Muito bem, nós vamos começar a nossa Tá na Rede de hoje falando sobre a preparação das meninas do handebol do FSA, que vão ser o nosso estado do Piauí, lá numa competição nacional que acontece no Paraná. Vamos conferir. 2019 marca a primeira participação de um time feminino numa disputa a nível de Brasil. A equipe da Faculdade Santo Agostinho será o Piauí na competição nacional. O feito inédito emociona, mas principalmente traz motivação. A gente intensificou bastante os treinos e a gente está com pensamentos positivos, apesar de irmos com o time reduzido, mas todo o time está vindo treinar, porque não saiu a lista ainda de quem vai, então qualquer uma pode ir. E quem for vai dar seu máximo em quadra e fora dela, e a gente vai para buscar o pódio. Conseguir confirmar a participação não foi fácil, mas passado sufoco fora de quadra, o foco agora é intensificar os treinos, devido ao nível da competição. Está treinando muito para ir para o brasileiro. Vai ser a primeira vez que uma equipe feminina do Piauí vai jogar um brasileiro adulto. Então a gente conhece o nível das equipes. Por conta disso a gente está treinando muito. Principalmente o nosso ponto forte, que é o preparo físico, né? A gente consegue se destacar tanto no feminino como no masculino por conta do nosso preparo físico. A gente impõe um jogo rápido, de velocidade, que às vezes uma defesa alta, que às vezes dificulta essas equipes que, por treinarem mais que a gente, por terem mais estrutura, às vezes tem muita dificuldade de jogar com o nosso time por conta disso. O grupo vai reduzido, com apenas 10 meninas, e por isso o técnico Danilo deve priorizar as atletas mais experientes e com experiência nos jogos universitários. Um desses nomes é Joyce, que já disputou o Brasileiro Júnior e agora vai poder colocar um Brasileiro adulto no currículo. Lá fora é diferente, as meninas têm estatura bem maior que a da gente, né? E a gente está se preparando bem. A gente sempre teve um jogo que é mais um contra um, tal, mas o Danilo está preparando a gente bem, preparando jogadas para a gente chegar bem no campeonato. Antes a gente treinava 2 treinos na semana, agora a gente está fazendo 4 treinos na semana e quando pode faz mais... Aumenta mais. O Campeonato Brasileiro Adulto Feminino acontece em Cascavel, no Paraná. A competição tem início no dia 19 de novembro. A gente continua falando de esportes porque tem informação relevante sobre a Série B do Campeonato Piauiense já para esta sexta-feira. Confira no seu vídeo. Timon e Coriçabá decidem a última vaga para a final da Série B do Campeonato Piauiense e o acesso à Série A do estadual em 2000, no caso, no estadual de 2020. O Timon joga por um empate para avançar por ter a melhor campanha de primeira fase da segundona. O Alvinegro de Floriano precisa de vitória fora de casa após empatar em 2-2 durante o jogo de ida. O duelo acontece na próxima segunda-feira, no dia 21 de outubro, às 8 horas da noite, aqui em Teresina, no estádio Lindolfo Monteiro. Esse primeiro jogo que você confere aí na sua tela. Agora vamos falar do segundo jogo, o segundo confronto que está marcado para hoje, porque o Picos precisa vencer por qualquer placar, até mesmo por 1-0. Mesmo que empate o placar agregado, o Zangão tem vantagem por ter feito melhor campanha que o rival Oeirense. O Oeirense, no caso, joga por uma nova vitória ou um simples empate. Vale lembrar que a disputa entre Picos e Oeirense acontece hoje, sexta-feira, 18 de outubro, a partir de 20 horas da noite, lá no estádio Elvídio Nunes, no município de Picos, a região sul aqui do estado do Piauí. Se você estiver por lá, confira, vale muito a pena. Segundona do Campeonato Piauiense se definindo. Em breve, saberemos quem são os campeões e quem vai subir para a Série A.